Batata vem recompor o setor defensivo e toca para Leto. Leto Altino vem no combate, ele faz o toque para o campo de ataque, escapou bem, pode pintar no gol do Urso, driblou, vai fazer, olha o gol, olha o gol! Batata vem recompor o setor defensivo e toca para Leto. Leto Altino vem no combate, ele faz o toque para o campo de ataque, escapou bem, pode pintar no gol do Urso, driblou, vai fazer, olha o gol, olha o gol! Gol! Aos 20 minutos, o Wellington toca para Robson e faz Sul-América 1-0. Preciso. Cadê as mãos?
dia, dia, dia. Maravilhoso conselheiro, Deus forte e príncipe.
Oh, oh, oh. E Jesus, vendo a multidão, se assentou no monte e começou a pregar e dizer: bem-aventurados que têm fome e sede, sede, sede de justiça, porque eles serão fartos. Ficar calado, não posso ficar de mãos atadas, com tantos votos comprados, cartas marcadas, profetas calados. As portas do inferno não vão prevalecer contra a igreja. Bem-aventurados que têm sede de justiça. Eu tenho sede de justiça, sede de justiça. Sacia minha sede, Senhor. Eu tenho sede de justiça, sede de justiça. Sacia minha sede, Senhor. Eu tenho sede de justiça, sede de justiça. Sacia minha sede, Senhor. Eu tenho sede de justiça, sede de justiça. Sacia minha sede, Senhor. Hey! Não posso ficar calado, não posso ficar de mãos atadas, com tantos votos comprados, cartas marcadas, profetas calados. As portas do inferno